aqui, galera, afoga. E aqui tá com graxa de silicone. No outro vídeo que eu fiz, eu coloquei a graxa realmente é boa. Mas com os dias você andando, ele volta a bater de novo. Não bate tanto que nem era, mas bate um pouco. Ele bate porque ele fica com esse jogo aqui, ó. Sobe e desce. Aí essa parte aqui fica encostando aqui nas costas da pastilha. Aí fica esse truco-truco. Ó. Aí com essa mola aqui resolve isso aí. Simples mola. Feita com arame mesmo. Cachorro aqui, ó. Com a mão só o cara coloca. Ó. Acabou, tá vendo? Acabou essa escola de samba. Fiz, tá aprovado por mim. Eu fiz. E quando eu andava com esse carro, pensa num negócio chato batendo. E essa molinha aí resolveu 100% do meu problema. Não escuto mais barulho de nada. O que vai fazer aqui de vez em quando é sempre tirar para lubrificar os pinos aqui. Botar uma graxa de silicone aqui dentro para ficar bem lubrificado. E usando essa molinha aqui, acabou-se a batedeira. Já fui do lado de lá já. E aí, galerinha, tô voltando aqui, ó, pra bater na mesma tecla aqui. Pinça de freio. Podemos chamar também de escola de samba isso aqui. E pensa no negócio para bater, né? Isso aqui, ó. Mas eu tenho uma solução, eu acho que definitiva para isso aqui, para essa batedeira aqui. Eu acho que você deve já até tá vendo já. Tô falando até em inglês agora. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa mola aqui, galera, que eu fabriquei, ó. Essa mola aqui, essa molinha aqui. Um simples pedaço de arame aqui, ó. Arame aí com uns 30 centímetros. Na verdade vai ter que ser dois, né? Tem que ser dois, que é para um para cada lado. Um alicate para fazer a dobra. E uma canetinha para marcar. E vou tirar ela fora aqui para você ver. Aqui, ó. Tá. Como ela é feita, galera. Eu tinha no último vídeo que eu fiz da pinça aqui, eu fui usando a graxa de silicone. A graxa é boa, realmente a graxa é boa, mas ainda bate um pouco ainda. Esse caso aqui, ó. Não sei se tá vendo aí, mas ainda tá batendo. Que o jogo dela é assim, ó. Ele sobe e desce. Essa parte aqui bate na pastilha, fica aquele tuco-tuco nos buracos. Ó. Não sei se dá pra ouvir daí. Já com essa mola aqui, ó. É simples de fazer, simples de colocar também. Colocou aqui, ó. Colocou lá. Acabou o barulho, tá vendo, galera? É que essa mola aqui, ela dá pressão. Ela estufa um pouco, né? Aí aquele jogo que tem de sobe e desce não vai ter mais. Aí vai resolver o problema 100%. Eu fiz no meu. Eu digo que resolveu porque eu fiz no meu e a batedeira acabou. Não escuto mais nada de pancadaria, de escola de samba mais. Aqui tá todo ralado assim, galera, porque ela é pintada, né? Aí tirou a tinta fora. Mas o que não é pintado é a cor original, não vai arranhar nada, vai ficar do mesmo jeitinho.
Agora o arame, galera, não é um simples arame qualquer. Não é um simples arame. Vou mostrar aqui o arame aqui. Vou virar a tela aqui. Aqui, galera. O arame é esse arame aqui, ó. Eu acho que é daquele arame de cerca elétrica. Eu não sei, eu achei no terreno baldio aí. Não sei, galera. Eu vou... Tá aqui, galera. O arame é esse aqui, ó. Quem souber aí como se chama esse arame aqui, deixa aí nos comentários aí. Eu sei que é um arame. Que é um arame bem duro mesmo. Duro de verdade. Não é qualquer arame não. Olha o jogo dele, ó. Eu acho que é tipo um arame de aço. Ó. Ele volta, tá vendo? Não é desse arame comum que você faz assim ele fica. Desses arame que você faz assim ele fica, não vai se vir, galera. Tem que ser desse aqui, ó. A espessura dele aqui, eu acho que ele tem uns 2 milímetros. É, nessa faixa de 2 milímetros. Ele é um arame bem duro de cortar. Se tiver com um alicate cego, não corta de jeito nenhum. O bicho é duro mesmo, de verdade. Desse cara aí. Não sei como é que chama o nome dele. Mas é parecido com aquele de cerca elétrica. Eu não sei se é do mesmo. Eu acho que é. Daquele de cerca elétrica. Que é usado para fazer cerca elétrica para animal. Depois cercado. Que ele é um arame bem duro mesmo. Aí tem que ser desse aqui para fazer a molinha, galera. Aqui, ó. Aí vamos precisar aqui de 2 pedaços desses com uns 30 centímetros. Um alicate para fazer a dobra. Uma canetinha para marcar os pontos onde vai ser dobrado. É um vídeo muito bom, galera, que vai resolver. Você que tem Dust aí, eu creio, no meu caso, resolveu 100% a batida, a escola de samba, o bate-bate. E se fizer desse jeitinho aqui que eu tô fazendo, vai resolver o problema de vocês aí do mesmo jeito também. E aqui, galera, vai ficar desse jeito aqui, ó. Não adianta adiantar o vídeo na hora que estiver dobrando ele aqui, porque não vai entender e não vai dar certo. Tem que ver tudinho como é que eu vou fazer aqui, passo a passo. Tem uma canetinha dessa aqui para marcar os pontos. O primeiro passo vem aqui, ó. Divido o meio do arame. Divide aqui o meio. Faz isso aqui, ó. Vai fechando, porque ele é um arame duro, tem que ir fechando aqui aos pouquinhos. Aqui, ó. Aí que testa ele aqui por debaixo. Aqui, ó. Até ele encaixar aqui nesse conjuntozinho aqui, ó. Nessa vaga. Até ele encaixar nessa vaguinha aqui, ó. Vai moldando ele até ele encaixar. Põe por baixo aqui. Pronto, aqui ele já entrou. Aqui, esse é o primeiro passo. O segundo passo, pega aqui, ó. Finalzinho dele. Finalzinho dele aqui, ó. Aí faz uma dobra pra frente aqui, ó. Os dois lados. O alicate aqui renta aqui em cima. Ele vai ficar tipo esse aqui, ó. Com essa alçazinha aqui, ó. Viu? Pra ele não entrar lá pra aquela brecha lá dentro. Aí vem aqui, ó. Só o teste de novo. Pronto, aqui já deu. Aqui já não passa mais pra dentro.
E galera, vocês têm que assistir o vídeo até o final porque tem várias dobras aqui. Se pular o vídeo, vai arranhar uma dobra dessa, não vai ficar boa a mola. É uma mola flexível, ó. Com aquele simples arame, tá vendo? Ela vai e volta. Aí ela dá pressão aqui, forçando para cima um pouco. Aí a pinça não fica com esse jogo de bater. Aí o segundo passo é aqui, galera. O finalzinho dela aqui, ó. Finalzinho dela aqui, ó. Aí marca com a canetinha onde vai ser feita a dobra. Marca no lado. Marca no outro, tira fora. Põe aqui onde marcou. E dobra pra frente. Não, na verdade tem que dobrar pro lado. É feito pro lado aqui, ó. Pegou aqui, puxou. Do outro lado aqui a mesma coisa. Um pontinho onde marcou. Puxa pro outro lado. Pronto, fica assim. Esse é o segundo passo, hein? Na verdade, primeiro, segundo passo. Aí põe aqui de baixo. Sempre botando e testando. Pronto, encaixou. Deu certinho. O terceiro passo é aqui, galera. Aqui vai. Vou aproximar mais a câmera porque pega melhor aqui. Um pouco. Vem aqui agora. Aqui no meio, entre essa latinha e essa peça aqui, ó. No meio dela. Aí faz um riscozinho. Dos dois lados. Feito isso. Tira fora. Tá, agora a dobra vai ser pra frente agora. Naquela hora eu botei pra frente, mais de lado. Agora é pra frente aqui, ó. Pra cá. Pra cá. Primeiro passo. Segundo passo aqui, ó. E esse é o terceiro, pra frente. Ela vai ficar desse jeito aqui. Vê? Já tem essa dobra aqui em cima. Primeira. Tem essa aqui. E tem essa outra aqui que eu fiz. Essa aqui e essa. Aí põe lá de volta. Aí como aqui não deu para encostar, galera, aqui vai medir, não precisa nem marcar mais com a coisa, com a caneta. A largura do encaixe na largura do alicate. Põe aqui, ó, a largura dele e dobra para baixo. A gente vai achar meio complicado de fazer, mas se você não ver direitinho dá pra fazer. Aí aqui, ó, para baixo também. Vê como é que tá fazendo? Dá uma paradinha, olha, tira uma foto para ver como é que é. Aqui, ó. Como ela não dá para fazer aqui, aí aqui e já deu, tá vendo? Aqui, ó. Vai ficar desse jeito aqui, ó. Desse jeitinho. Aqui, ó.
Tá vendo como é que tá ficando? Agora vamos fazer uma dobra aqui, galera. Voltando pra cá aqui, nesse sentido aqui, ó. Importante, galera, deixar essa parte desse arame aqui igual com essa pecinha aqui, ó. Pra não deixar ela passar muito pra baixo, porque se ela passar pra baixo, ela vai encostar ali na parte da roda. O ideal é que deixe igual aqui com essa pecinha verde aqui. E marca uma canetinha. Vai ser dobrado pra cá agora, desse jeito aqui, ó. Pra cá. E essa pra dentro. Uma encontrando com a outra agora. Aí como meu alicate não dá na largura, ele vai passar do risquinho que eu fiz. Aqui, ó. Aqui tá o risquinho. O alicate vai passar. Se eu botar desse jeito aqui, ele passa aqui, ó. Aí tem que fazer desse jeito aqui. Importante deixar o risquinho fora. E fez isso aqui. Aí dobra ele pra dentro aqui, ó. Pra cá. Fecha pra dentro também aqui, ó. Dobra bem certinho, galera, pra ele ficar bem rentezinho, as pontas uma com a outra. Aqui, ó. Tá tomando forma já aqui, ó. Colocou aqui. Regulando, onde ele estiver topando devagarzinho, vai moldando. Ele dá certo. Aqui, colocou aqui, ó. Agora aqui, galera, vamos dobrar pra cima agora. Pra cima. Aí não tem segredo não, é a largura do alicate mesmo aqui, ó. A largura do alicate vai dar certo. Põe pra cima. Do lado do mesmo jeito. Aqui, pra cima. Aqui, ó. Agora marca. Ele não precisa nem marcar a largura do alicate. Aqui. O segredo é que tem que pôr ele por baixo aqui. Esse aqui por baixo. Esse aqui que é pra fazer a dobra. Aí vem aqui, ó. Toca pra dentro. Olha esse arame aqui, galera. Pegou pra dentro aqui. Se não tiver cuidado, ele quebra, galera. Ele é tão duro que ele quebra. Olha aqui, ó. E feito desse jeito aqui. Aí dobra a mão mais uma vez para baixo. Aqui, ó. Que é a última dobra. Aqui. E aqui, ó. Feito isso, aí corta as pontas dele, galera. Aí vai ficar desse jeito aqui, ó. Aqui o desenho dele é esse aqui, ó. Tem a primeira dobra em cima. Esse jeito aqui. Pode olhar o vídeo direitinho aí que vai dar pra vocês fazer. Legal. Aqui, ó.
Comprei uma tinta aqui, a mesma cor aqui, porque arranhou, tirou a tinta aqui. Eu comprei uma tinta para pintar, mesma cor. Eu vou pintar. Resolve, galera, o problema de escola de samba, de batedeira, acaba de verdade mesmo. Porque ela é uma mola mesmo, ela. É um simples arame, mas faz efeito mola. Ela é tipo um aço. Aí só chega aqui, ó. Colocou aqui. Até com a mão você coloca. Colocou lá. Colocou aqui. Ajustou aqui, galera. Ó. Sólido. Não balança mais nada. Pode fazer isso aí. Depois dá uma volta com o carro no lugar que tenha buraco. Depois deixa aí no comentário se prestou ou não. Agora eu vou pintar aqui. Se não entendeu, para o vídeo, volta um pouquinho. O importante tem que ter essas dobras aqui, galera. E o que eu falei aqui. Aqui, ó. Se o cara não tiver cuidado, ele quebra, tá vendo? Esse aqui que eu tava fazendo, ele quebrou. Ó. É tipo um aço esse arame. Nessa parte aqui, galera, aqui, ó. Aqui, ó. Se deixar essa parte aqui muito para baixo, passando muito para baixo, ela vai topar na roda quando for botar a roda no lugar. Aí é bom que deixa ele rentinho com essa peça aqui, ó. Pega um alicate de bico e dobra ele para ficar rente com essa peça aqui, ó. Esse meu aqui tava topando, aí eu dei uma ajustada nele aí. Ficou bom agora. Eu fiz todas as curvas na largura do alicate aqui, ó. Todas as curvas que eu fazia, a largura era essa aqui, ó. Aí até que dá certo nas outras. Agora nessa parte aqui é bom deixar menor. Deixar menor do que o alicate um pouco, porque não tem o risco de ficar topando na roda lá. Aí fez certinho. Se caso colocar aqui para tirar também é fácil. Só pôr aqui uma chave aqui, ó. Pressão, tá vendo? A pressão é grande, ó. O alicate aqui também dá certo. Puxou aqui, ele sai. Ó. Coloquei nos dois lados. Pra mim, galera, resolveu meu problema de escola de samba. Essa batedeira que tinha na pinça, pra mim não existe mais. Pode fazer um de vocês aí, fazer o teste. Depois me deixa aí nos comentários se prestou ou não. Faço desse jeitinho aqui, ó. Olha direitinho. Vai moldando. Pouquinho em pouquinho para encaixar aqui de baixo. Pra ficar nesse jogo aqui, ó. Aí tem que fazer a dobra pra cá e vai dobrando. Desse jeito aqui, ó. Vou botar ela aqui parada aqui para vocês verem como é que fica aqui, ó. Tudo da largura do bico do alicate, as cavazinhas. Esse caso, quando vocês botar aqui, vai ficar com pouca pressão, não der muita pressão, aí só abre ela um pouco assim, ó. Vai ajustando ela que fica boa. Ela dá pressão aqui, ó. Aqui, ó. Encaixou dentro e não sai de jeito nenhum, galera. Nem sai, nem fica batendo. Ajusta ela bem ajustadinha para ficar bem certinho no canto. Tá boa, ó. Tá balançando o carro e não balança a pista. E não atrapalha nada de freio. O freio fica normal, do mesmo jeito, funcionamento. Dá uma lubrificada aqui nos pinos. Bom com essa graxa de silicone. Que ela é uma graxa viscosa, entendeu? Bem pegajosa, ela não é igual essas graxas de rolamento. Aí põe a graxa aqui. E põe essa pecinha aqui, galera. E o arame é fininho. Depois que você botar a roda aqui, não dá nem pra ver ele aqui. No caso aqui tá dando pra ver porque minha pinça aqui tá pintada de verde. Mas se eu tivesse a cor original, que é com a meia prata aqui, ó, não ia dar nem pra ver isso aqui, ó. E é um material que não enferruja. É um material galvanizado. Eu achei esse aqui na empresa que eu tô trabalhando ali. Eu creio que faz um monte de ano que tá lá no campo jogado. Não tem nada de ferrugem nele. Ele é só um pouco duro para cortar. Se o alicate que tiver cego, não vai cortar de jeito nenhum. Tem que ser com um alicate esse aqui bom para cortar. Eu vou fazendo a dobra direitinho. Porque se você fizer uma dobra errada e voltar aquela dobra, quando você dobrar de novo ele quebra. Ele é um arame bem duro. E eu acho que é arame de cerca elétrica.
Não sei. Quem souber aí de onde é esse arame aí, deixa aí nos comentários. Aqui, ó. Ele tem uns 2 milímetros. Agora o bicho ele faz efeito mola. Ó. Usa óculos, galera, pra não pegar no olho, isso é perigoso. Ó. Vai fazer um modo aqui dentro, vai colocando, vai dobrando, marcando com a canetinha nos pontos onde vai pegar as dobras, vai marcando. Marca de dois lados, faz a dobra, põe de novo. Aí faz. Colocou, encaixou. Ó. Fica bom, galera. Pinta aí. Pode fazer desse jeito aqui. Não adianta adiantar o vídeo pra ver de peça, porque isso aqui tem que ser olhado todas as dobras com jeitinho pra não. Se adiantar o vídeo vai passar a dobra e não vai entender nada. Tem que olhar. Olha o vídeo. Faz desse jeitinho aqui. Se ficar com pouca pressão, abre mais ela, que ela dá pressão nessas partes aqui. A pressão dela é nessas partes aqui. É só abrir, ela dá pressão. Aí ela força um pouco a pinça pra cima. Aí esse jogo de sobe e desce não vai ter mais. Fica fixo. Colocou, se quiser pintar, pinta. Se não quiser, colocou a roda no lugar. Ó, top. Faz um de vocês aí. Faz o teste. Depois me deixa aí nos comentários se prestou ou não. Valeu? Isso aí, galera. Já sabe aí que quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o like. Comenta aí, compartilha. E até o próximo vídeo, galera. Valeu! Fui!